Olá gente, boa noite. Já tem aí alguns irmãos participando com a gente aí da Semana dos Grandes Teólogos. Prazer imenso estar com vocês, a nossa esperança e expectativa que seja uma bênção. Eric Araújo. Boa noite, Eric. Só um instantezinho aqui, gente, divulgar na página também do meu Facebook para deixar tudo devidamente organizado. Vocês estão me ouvindo bem? Mande um alô aí para mim para ver saber se uh, o tom, se o volume está ótimo. Boa noite Ronaldo Teixeira, grande Ronaldo. Boa noite Álvaro Elisange, grande Pastor Álvaro. Boa noite Pastor Álvaro. Bom estar com o irmão também. Só colocar aqui na página do Facebook, da minha página pessoal, porque aí, por lá, as pessoas podem participar também desse nosso encontro. Só mais alguns segundos e eu já consigo organizar aqui. prontinho colocar público pronto pronto agora sim Iara Valcá, Valcácia Pedro Mono, nosso aluno Ronald JP Pereira Álvaro Marinho uh, Fábio Gomide Boa noite meus queridos prazer imenso me sinto muito feliz aí com essa oportunidade de ter esse momento com vocês. O Seminário Teológico Congregacional de Niterói, ele organizaria a Semana dos Grandes Teólogos em março. Tínhamos tudo já devidamente agendado desde o final de 2019, todos os preletores confirmados, mas aí veio a, a pandemia. E o seminário, é, seguindo os protocolos do Ministério da Saúde e, e também as determinações da Prefeitura de Niterói, nós estamos fechados desde a semana do dia 13 de março. Portanto, aí essa semana agora completando dois meses que o seminário está fechado. E em face disso, não podemos. É, não tivemos como realizar a semana dos grandes teólogos presencialmente. Conversando então com os preletores, todos eles aceitaram uh, o desafio da gente poder transmitir, então, uh, online a Semana dos Grandes Teólogos para que não perdêssemos a oportunidade da gente discutir esse tema tão interessante. Então, a minha gratidão tanto aos preletores que aceitaram eh, o desafio, tem um benefício nisso tudo, porque ampliamos a semana, ela iria até sexta-feira, e agora, nesse. É, formato digital ela vai até o sábado, quando receberemos aqui o Tiago Tiago Rossi, que é um especialista em Abraham Kuyper. Kuyper não estava uh, incluso nesse uh, primeiro momento. Né? Uh, agora o Kaiper entrou. Então teremos aí o, o Tiago Rossi fechando no sábado a preleção sobre Abraham Kuyper. Então hoje eu vou falar sobre Jonathan Edwards dando abertura a esse a nossa semana. Amanhã Dietrich Bonhoeffer, com o Luiz Kumaru, que é o presidente da Sociedade Internacional de Dietrich Bonhoeffer. Na quarta-feira, o Juan Paula, falando de Richard Baxter, um teólogo puritano, grande pastor puritano, autor do clássico Pastor Reformado. Na quinta-feira, Manuel Bernardino, que é um congregacional, foi diretor muitos anos do seminário congregacional, é um especialista em Calbarte o mestrado e o doutorado do Manuel Bernardino foi na vida de Calbarte, então é alguém com muita pertinência para falar sobre o assunto. Na sexta-feira, Antônio Carlos Costa falando do Martin Lloyd Jones, uh, o Antônio tem um mestrado, ele fez um mestrado eh, na França e em ah, na vida eh, do Dr. Martin Lloyd Jones, então inclu inclusive publicou um livro. Sobre o, o doutor da Westminster Chapel. É, sem dúvida, o maior conhecedor da biografia de Martin Lloyd Jones no Brasil, o Antônio Carlos Costa. E sábado, o. Uh, como eu já disse, Tiago Rossi fechando a semana, trazendo reflexões sobre Abraham Kype. Eu uh, convido vocês nesse momento, estou vendo vários irmãos entrarem, um prazer imenso. Eu vou orar, né? Nós estamos é, no momento. Em que a gente vai pedir a orientação do Senhor para a gente ter esse momento de exposição e como vai funcionar. Meu objetivo é ter uma talvez 20, 25 minutos no máximo, mais do que isso fica muito puxado, muito cansativo para vocês. Então, meu objetivo é uma, é uma exposição bem sintética, bem breve, bem sucinta da vida, da teologia e do legado de Jonathan Edwards. Após isso, quem quiser fazer alguma pergunta, pode fazer aí mesmo nos comentários. O pastor Davidson, que é o secretário do seminário, ele vai é, capturar essas perguntas e vai enviar para o meu WhatsApp. Eu vou estar com o WhatsApp aberto e dessa maneira, portanto, eu vou poder é, responder qualquer pergunta que vocês vierem a fazer. Então, dessa maneira que vai funcionar. Se estivéssemos presencialmente, o tempo da preleção seria um pouco maior. Mas aqui fica inviável tornar-se-ia muito cansativa se eu optasse por algo mais extenso. Mas eu gostaria de orar com vocês, eu gostaria de orar, pedir a bênção de Deus, a direção, e, portanto, que seja um momento aí proveitoso para nós. Vamos orar, convido você, aonde você estiver, a orar junto comigo. Senhor, nós somos gratos por essa bênção que temos de, por meio dessa tecnologia, desse recurso extraordinário, podermos, de alguma maneira, sermos úteis na Tua obra e nessa noite em especial, pensando na vida, na biografia de um dos servos que o Senhor usou com tanta autoridade, com tanto poder e que marcou um período importante da história da igreja, da história da teologia. Nos dê a tua bênção, nos dê clareza, didática, abençoe todos aqueles que estão nos ouvindo, que estarão também participando, fazendo perguntas, dando também as suas contribuições e que seja uma noite de segunda-feira agradável. Edificante, de aprendizado, de troca e ainda assim também de comunhão, ainda que por meio desse recurso digital. Mas nem por isso deixa de ser uma forma, uma expressão de comunhão. Nós agradecemos ao Senhor pelo, por esta segunda-feira, pelo dia de hoje, por essa noite, em nome de Jesus. Amém e amém. Vamos lá, queridos, Jonathan Edwards, teólogo congregacional, e um dos maiores pensadores e ministros da igreja protestante no mundo inteiro. É muito difícil você não encontrar um estudioso do protestantismo que não conheça o ministério, a teologia de Jonathan Edwards. Então vamos lá. Jonathan Edwards nasceu em 5 de outubro nos Estados Unidos, no ano de 1703. Uh, ele um dado interessante da vida de Edwards é de que ele era uh, o único rapaz, o único moço em torno de dez irmãs. só tinha irmãs, era o único varão daquela família. Nasceu no ano de 1703 e nos Estados Unidos né, no estado de Windsor, Connecticut filho de Timothy Edwards que era inclusive um ministro congregacional, e Esther Esther Studort, que era o nome da sua mãe. Um dado interessante uh, da família de Jonathan Edwards é de que ele era descendente daqueles puritanos que no ano de 1620 deixaram a, a Inglaterra e a Holanda, atravessaram o Atlântico e desembarcaram naquilo que depois viria a ser chamado de Estados Unidos da América né? e fundaram aquele grupo de puritanos um ter eram 102 é, puritanos presentes uh, no myflower no navio Mayflower que faz a travessia da Europa para os Estados Unidos e daquele grupo de 102 tripulantes um terço mais ou menos 33 era constituído de congregacionais e os Uh, antecedentes, né, os antecessores, melhor dizendo, do Jonathan Edwards estava naquele grupo ali. Então ele é um legítimo representante de congregacionais puritanos. Né. Seu pai, seu avô, tanto a parte da, de mãe como a parte de, de pai, vinha dessa longa linhagem de ministros é, congregacionais. Uh, é um dado interessante. Teve uma educação piedosa. Né, por parte dos seus pais, seus pais cobravam muito dele a devoção, a oração, a leitura bíblica. E desde garoto, desde muito cedo, Jonathan Edwards se revelou extremamente interessado pelas letras, especialmente pela leitura das escrituras sagradas. Era inteligentíssimo, não tem termo mais moderado para empregarmos acerca da inteligência privilegiada, fora do comum, do Jonathan Edwards. Né? Ele com seis anos de idade. Seis. Né? O que, que você fazia com seis anos de idade? O que, que eu fazia com seis anos de idade? Vamos comparar a nossa infância com a infância do Jonathan Edwards. O que, que afinal de contas, ele fazia quando ele tinha seis anos de idade? Ele já falava latim com seis anos. Ah... Uh... Uh, com seis anos de idade, já falava latim e também começou a se interessar ali naquilo que hoje nós chamamos de ensino fundamental, pelos estudos de teologia, filosofia. Uh, aos 13 anos de idade, já falava grego, hebraico e que, era, que são os idiomas das escrituras sagradas. Então, aos seis anos, já falava latim, mais ou menos ali. Uh, entre 6 e 13, começou a se despertar pelos estudos da filosofia e da teologia, né? uh, lendo a Bíblia, e se interessou, uh, antes mesmo dos 13 anos de idade, a conhecer o grego, que é o texto, o idioma do Novo Testamento, e hebraico e aramaico, que são os, os idiomas do Antigo Testamento. Isso com apenas 13 anos de idade, né? Em 1716, com 13 anos, portanto, porque ele nasceu em 1703, né, ele ingressou na Universidade Yale. Essa universidade, inclusive, que fora fundada em 1701, e fundada por um grupo de 13 pastores congregacionais que saíram da Universidade Harvard. Rava fundada também por congregacionais. Né? E 13 pastores saíram de lá e fundaram a universidade Yale. E essa universidade recebeu Jonathan Edwards quando ele tinha apenas 13 anos de idade. Nessa universidade ele vai se formar em artes, né? tornando-se Bacharel em 1720, com 17 anos de idade apenas. e... Dois anos depois, 1722, ele vai concluir o mestrado dele em Artes e recebeu a ah, 16 honrarias, 16 homenagens que essas instituições de ensino por onde ele transitou, eh, essas instituições dedicaram a ele essas honrarias, essas monções honrosas né? Uh, antes mesmo da graduação e, e por volta dos 16 anos de idade, ele já tinha recebido essas homenagens por parte de diretores e professores, tal a capacidade intelectual do Jonathan Edwards. Era uma inteligência, como eu disse, fora do comum. Né? Como eu disse no início, o que que nós estávamos fazendo da vida, quando nós tínhamos seis anos de idade, ele estava aprendendo latim. Quando você tinha seus 10, 11, 12, quais eram os seus interesses? O uso do Jonathan Edwards era aprender grego e hebraico aramaico para poder ler a escritura e, se não bastasse isso, lia também teologia e lia filosofia. É impressionante a, a, o interesse dele pela, a, pelos estudos, pelo conhecimento. né? A conversão dele acontece por volta de 1721. Ele já estava formado em bacharel em artes, como eu disse, 1722 é quando acontece a conclusão do mestrado dele. E um ano após formado, ele vai ter a experiência de conversão. Ele estava aí com seus 19 anos de idade, né? O texto que vai impactar. A conversão, que vai marcar profundamente a conversão do Jonathan Edwards, é um texto muito bonito que se encontra na primeira carta de Timóteo, capítulo 1, verso 17. Eu vou ler textualmente para vocês aqui o versículo que foi o instrumento do Espírito Santo para alcançar o coração do Jonathan Edwards e trazer Jonathan Edwards é, aos pés de Cristo, rendido aos pés de Cristo. Ao rei eterno, ao rei eterno, o Deus único, imortal, invisível, sejam honra e glória para todo sempre. Esse foi o verso, né, que foi na linguagem do Antônio Carlos Costa, uma bomba atômica no peito, né, no coração do Jonathan Edwards, e ele então entrega a sua vida para Cristo. Eu tenho aqui separado um trechozinho, não vou ler todo, porque ficaria muito extenso, mas um trecho do relato da conversão dele. Como que ele descreve o dia que a graça de Deus o alcançou, o dia que a sua mente foi iluminada pela luz do Evangelho de Deus. Né? Ah, palavras do Jonathan Edwards acerca da sua conversão. Na medida, em que eu, na medida em que eu li as palavras, as palavras do texto de Timóteo, né? Na medida que eu li as palavras, veio em minha alma como se estivesse derramado por toda ela, um senso de glória do ser divino. Um novo senso, muito diferente de qualquer coisa que eu tenha experimentado antes. Nunca outras palavras da Bíblia pareceram iguais a estas. Eu pensei comigo mesmo. Quão excelente aquele ser era e quão feliz eu deveria ser se eu pudesse desfrutar daquele Deus e ser levado para Deus no céu e ser de fato envolvido por Ele. Eu continuei dizendo e de fato cantando estas palavras da Bíblia para mim mesmo. Então fui orar. Orar a Deus para que eu pudesse desfrutá-lo e orei de uma maneira realmente diferente daquela que costumava fazer, com um novo tipo de afeição. Afeição é uma palavra muito importante na teologia de Jonathan Edwards. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho desse sentimento, dessa afeição. Né? Mas nunca veio ao meu pensamento que aquilo era algo espiritual ou de uma maneira salvadora. A partir daquele momento, eu comecei a ter um novo tipo de compreensão e ideias a respeito de Cristo e da obra da redenção e do glorioso caminho da salvação através dele. Eu tinha um doce senso interior destas coisas, que às vezes vinha ao meu coração e a minha alma era conduzida em agradáveis vistas e contemplações dela. E a minha mente estava grandemente engajada em gastar meu tempo em ler e meditar sobre Cristo, a beleza e a excelência da sua pessoa e o amável caminho da salvação, pela livre graça nele. Este senso que eu tinha das coisas divinas, frequentemente, repentinamente, se inflamavam, como uma doce chama no meu coração, um ardor de alma que eu não sei. Como expressar. Lindo relato da conversão de Jonathan Edwards. Né? O dia em que, lendo o versículo bíblico de Timóteo 1,17, ele então é trazido, apaixonado, aos pés do Senhor Jesus Cristo. Né? Quando a sua mente é expandida né? e ele vê a pecaminosidade própria e as belezas de Cristo. E de maneira irresistível ele corre para os pés de Cristo e ali tem o seu novo nascimento. E nunca mais Jonathan Edwards foi a mesma pessoa. Ele se casou em 1727, com 24 anos de idade. O nome da sua esposa era Sarah, né? que vem também de uma família cristã, de ministros congregacionais e, portanto, vai ter muita importância na vida dele. Ele faz um relato gentil sobre ela, sobre a Sara. Ele comenta da sua doçura da mente, da pureza dela, das afeições. A palavra afeição novamente aparecendo aí, que é uma palavra muito importante na teologia e no ministério de Jonathan Edwards, né? Ele fala da retidão, da consciência dela. Ele tinha um carinho muito especial pela sua esposa, né? Ela costumava, inclusive, um hábito bem interessante da Sara. Ela costumava andar sozinha nos bosques da região ali onde ela morava. E nesses passeios solitários, ela orava, ela conversava com Deus, ela tinha uma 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 busca, né, muito intensa pela intimidade com Deus, né? A palavra intimidade é também uma expressão importante na compreensão da teologia de Jonathan Edwards, né? Pois bem, ele uh, falando agora do ministério, né? Já apresentei o nascimento, conversão, uh, o ano uh, do seu casamento com a Sarah. Aí vem o ministério dele. E interessante que o ministério do Jonathan Edwards vai ter uma uma, uma Serão três fases, três grandes períodos ministeriais do Jonathan Edwards. Né? Ele, primeiro, vai ter uma experiência de apenas oito meses, por incrível que pareça, é um dado que poucos conhecem. Ele vai ter uma experiência como pastor presbiteriano, esse é um dado que pouca gente sabe. Né? Foram oito meses, ele recebeu um convite né, uh, para. Pastorear uma igreja presbiteriana em Nova York e ele aceita o convite, mas ele, a experiência não vinga, a experiência não dá muito certo e ela tem uma duração muito curta de apenas oito meses, né? Uh, e eu já ouvi uma vez, não, porque o Jonathan Edwards era presbiteriano depois que ele foi para a congregacional. Não. Ele sempre foi congregacional, nasceu dentro de uma família congregacional, vem de é, é, pais, avós, né, de famílias que exerciam o ministério, inclusive o ministério é, pastoral, dentro da tradição congregacional, mas de fato ele vai ter uma, o início da sua experiência pastoral na presbiteriana. Não funciona, ele entrega o pastorado e aí, após é, esse, essa experiência não muito bem sucedida, ele vai ter a sua segunda experiência pastoral. Aí dentro, de uma igreja congregacional onde ele vai exercer grande parte do seu ministério, né? ah, na Igreja Congregacional de Northampton. Isso em 1726 até 1749. Serão 23 anos de exercício do ministério pastoral, pregando três vezes por semana. Né? E é o período maior do seu ministério. Quando ele, portanto, vai exercer o pastorado ali na congregacional de Northampton. E o terceiro período do ministério dele foi quando ele vai para Stockbridge, Massachusetts, onde ele vai trabalhar como pastor de colonos e missionário entre os índios. Ele vai deixar, depois de 1749, o pastorado em Northampton e vai exercer esse, esse trabalho como missionário. De índios e de, colo de colonos. Um dado muito interessante uh, é que o ministério de Jonathan Edwards, em 1749, ele é interrompido. A igreja o coloca para fora. E por que colocaram os membros, o grande Jonathan Edwards, para fora? Né? Na verdade, ele não passou no plebiscito pastoral. Né? Uh, ele teve uma. uma, uma... <laughs> Uma, uma sucessão é, é, polêmica né? interromperam o ministério dele. Foi submetido a um plebiscito e a igreja não renovou. Na verdade, a diferença entre votos favoráveis e votos contrários à permanência dele foi absurda. Para ter uma ideia, 10% dos votos válidos apenas é, era para que eram para que ele permanecesse na igreja. Algo em torno de 90% era para que ele deixasse a comunidade. E qual a razão disso? Por que, que a igreja interrompeu o ministério do Jonathan Edwards? A razão disso é que havia uma prática, um hábito de que não somente os crentes que tinham sido batizados e aceitos no rol de membros da igreja, mas até a, a comunidade de vizinhos, né, os comerciantes, quando eles iam no culto. Que havia a chamada Eucaristia, a celebração da ceia, esses vizinhos, independente de serem crentes ou não, eles participavam da ceia. Jonathan Edwards aceitou isso por muito tempo. Provavelmente ele, ele discordava dessa prática, ele entendia que somente crentes batizados que deram demonstrações de arrependimento e mudança de vida, e que, aceitos a comunhão da igreja, pudessem ser batizados e também pudessem participar da ceia. Apesar dessa convicção, tudo indica que ele é, administrou essa discórdia, essa discordância da parte dele, até um certo momento. Depois ele não aceitou mais. E. Ele então manifestou: a partir de agora eu só vou entregar, oferecer a ceia para quem é convertido, fez pública profissão de fé e quem se batizou. Por incrível que pareça, algo tão fundamental, algo tão básico na compreensão nossa do que é uma igreja, a igreja, em termos majoritários, não aceitou essa posição do Jonathan Edwards. Era uma prática comum que todo mundo participasse da ceia. E disseram: pastor, das duas, uma, ou o senhor dá a ceia para todo mundo, ou então o senhor vai embora daqui. Aí ele, não, daqui eu não vou embora, o pastor da igreja sou eu. Vou ficar aqui. Ele, então, pastor, é, vamos convocar um plebiscito e vamos ver se a igreja aceita que o senhor continue ou que o senhor saia da igreja. O plebiscito foi convocado, e, por incrível que pareça, aquela igreja congregacional. Interrompeu o ministério do Jonathan Edwards. Então, colegas congregacionais, se porventura um dia, Deus queira que não, né? Mas se porventura um dia nós perdermos o nosso plebiscito, lembremos-nos e nos consolemos que até o grande Jonathan Edwards teve um dia o seu ministério interrompido também por uma incompreensão da igreja. E veja que ele está certo quem é que vai dizer que Jonathan Edwards estava errado porque uh, se recusou a, a, a entregar a ministrar a pai um incrédulo? Né, todos nós entendemos que só crente pode participar, mas por incrível que pareça, a igreja não entendeu assim e colocaram o homem para fora, né? Interromperam o ministério do Jonathan Edwards, né? Bem, ele tinha, engraçado, nessa igreja que ele passou grande parte do seu ministério, que é a segunda fase, né? Como eu disse, o ministério dele é dividido em três grandes momentos três grandes fases. Um período de oito meses na presbiteriana, depois em Northampton e, por fim, uh, lá em. o nome do lugar mesmo? É Bridge. Lá no finalzinho do ministério da vida dele, quando ele vai servir como uh, missionário e Vai pastorear índios e colonos. Né? Essa igreja, em... onde ele passou grande parte da sua vida, ele tinha algumas críticas. Ele recebera a comunidade do seu avô. Né? O, o, o seu avô passou a, a, a comunidade para ele. E ele então tinha a, essa, essa percepção um tanto crítica da igreja. Eu vou ler aqui um trechinho de umas palavras que ele. Ele registrou sobre esta igreja, né? a igreja de Northampton. A maior parte parecia, está falando da membresia, a maior parte parecia estar insensível naquela época, a época que ele assumiu o pastorado. Insensível para com a religião e preocupada com outros cuidados e também preocupado com outros projetos. Logo depois da morte do meu avô, que passa o bastão para ele. A época parecia ser de extrema indiferença com a religião. A licenciosidade, por alguns anos, prevaleceu entre a juventude daquela cidade. Vários deles gostavam muito de andar à noite, frequentar a taverna, praticavam coisas impuras, nas quais alguns, por seu exemplo, corrompiam excessivamente uns aos outros. Era costume, por exemplo, com muita frequência, se juntarem para reuni reuniões de ambos os sexos, para brincadeiras, gargalhadas, e que eles chamavam aquilo de diversão. E eles muitas vezes gastavam a maior parte das noites nessas brincadeiras, sem se preocupar uh, com a ordem das suas famílias. Ou seja, aqui ele está fazendo, portanto, uma crítica uh, uh, daquela comunidade que ele pegou para pastorear. Ele vai ser um pastor amoroso, um pastor muito dedicado ao seu rebanho, mas nem por isso ele deixou de enxergar o comportamento um tanto uh, libertino, um tanto frouxo. A né? uh, postura essa que será um tanto corrigida quando é, vai eclodir naquela região, vai irromper naquela região os famosos avivamentos, que ele, inclusive, vai presenciar e vai se tornar, inclusive, um grande instrumento nas mãos de Deus naquele período de avivamento. Esse período aqui é anterior anterior ao ao derramamento do Espírito Santo naqueles dias, naquela região. Né? Para finalizar, uma, um comentário dele, não vou ler tudo, vai ficar muito extenso, ele diz assim: exteriormente, eles pareciam respeitáveis, os membros da igreja pareciam respeitáveis e ortodoxos mas interiormente ah, lhes faltava a religião do coração né? a afeição pela terceira vez dizendo isso é, esse, é essa, essa questão da religião interna é muito importante na teologia do jonathan edwards né? ah, é quase descontadas as épocas né? Tomemos cuidado para não cometermos anacronismos, né? Mas pode, podemos chamar ele de um de um pietista no sentido da religião experimental, né? Ele vai ter muito essa questão como John Wesley teria também, como George Whitefield teria também, né? Bem, a pregação dele, a, como é que era a pregação do Jonathan Edwards? Bem, ele é um legítimo puritano. Um legítimo pregador, pastor e teólogo puritano. E como verdadeiro pregador puritano, a, a pregação dele vai ser marcada por uma exposição. Os sermões de Jonathan Edwards eram expositivos, eram doutrinários, Pegava o texto, expunha o texto e extraía do texto o coração doutrinário daquela passagem, qual era a doutrina norteadora daquela passagem. E. Finalmente, o terceiro grande aspecto da pregação dele era a aplicação. Havia uma aplicação muito é, é, bem feita e muito intensa que o Jonathan Edwards fazia. Então, exposição, doutrina e aplicação. As três grandes características do sermão do Jonathan Edwards. Não era um pregador eloquente, não era, né? ele era um pregador que uh, o seu método era, era monótono, ele pregava inclusive com voz monocórdia, monótona, não olhava para a, a membresia, ele não fixava os olhos eh, na congregação, né? E geralmente ele tinha uh, não tinha arroubos retóricos na sua pregação. Ele não era um pregador eloquente, arrebatador, né? interessante que ele vai ser contemporâneo e vai receber inclusive a visita periódica de ninguém menos George Whitefield, o grande pregador inglês uh, metodista que vai ser um instrumento nas mãos de Deus na Inglaterra no grande avivamento que acontece na Inglaterra chamado de avivamento Wesleyano, né, e, e daquele daqueles daquele trio da Inglaterra George Whitefield John Wesley e Charles Wesley, George Whitefield era o pregador mais poderoso, muito mais poderoso, muito mais eloquente que John Wesley. Uh, entretanto, uh, uh, o Jonathan Edwards não era um pregador dado a roubos e de arrebatar a congregação, como George Whitefield era. E aliás, o George Whitefield, quando visita, a, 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 o Jonathan Edwards e os dois vão fazer alguns trabalhos itinerantes e pregar para alguns latifundiários. Geralmente, num primeiro momento, o povo rejeitava a pregação do George Whitefield, achava ele muito exagerado, muito emotivo, fazia muitos apelos emocionais né? não apelo à prática do apelo de chamar à frente, mas apelo direto ao coração e já o, o Jonathan Edwards não era assim. E detalhe, os sermões dele eram todos lidos, era um pregador, como eu disse, monótono, voz monocórdia, ele lia os sermões e nenhum sermão dele durava menos de duas horas. Então o povo aí que reclama da pregação nossa, que dura 30, 40 minutos, 45, quando a gente chega a uma hora o povo fica reclamando, Jonathan Edwards pregava duas horas. E detalhe, nem de longe... Era somente ele, era geralmente esse o estilo da pregação puritana. Né? O, o Jay Packer escreveu o um livro sobre Entre os Gigantes de Deus, que fala da teologia dos puritanos e fala muito da pregação. Ali a gente aprende que geralmente os pregadores puritanos tinham né, um tempo robusto para apresentar a sua mensagem. Bem, essa era a característica da pregação. E falando da pregação, é óbvio que eu preciso entrar naquele que se tornou o mais conhecido sermão que ele pregou. Ele pregou muito, eram três é, sermões é, que ele pregava na sua igreja, fora os sermões que ele pregava quando ele fazia os trabalhos itinerantes, quando ele visitava. Né? E ele então, no dia 8 de julho de 1741, nasce em Elfield, Connecticut. Ele vai é, pregar o sermão é, baseado no livro de Deuteronômio, capítulo 32, verso 35. Ele vai é, pregar ah, os pecadores nas mãos do Deus irado, que vai ser um símbolo do avivamento, um símbolo do ministério de Jonathan Edwards. Agora, interessante. Apesar do, do de associar esse sermão a Jonathan Edwards e associar ao avivamento, tem algumas características muito interessantes que cercam esse sermão, né? Eu vou descrever aqui algumas dessas características que tornam essa história bem curiosa. A primeira delas é de que esse sermão não foi pregado na igreja dele. Há muita gente que pensa que ele estava pregando para o rebanho dele, aquela história. Das colunas, das pessoas agarradas nas colunas, e o chão se abrindo, e as labaredas de fogo queimando os pés, e as pessoas gritando. Não foi na igreja dele. <laughs> Interessante isso. Ele estava em Efield, ele não estava na igreja dele. Né? Ele era, na verdade, ele pregou. Veja bem o que é a graça de Deus, usando seus recursos. Né? Ele, quando foi pregar, ele na verdade era substituto de um pregador que não compareceu, era um outro pregador que estava escalado para expor a palavra naquela igreja, e o pregador não apareceu, não foi, como Jonathan Edwards estava por ali, né, ele então foi chamado para poder substituir o pregador, e ele então, de surpresa, ele não imaginava, ele ah, saca um sermão que já tinha sido pregado, Pecadores nas mãos de Deus irado, quando acontece aquela reação extraordinária, não foi novidade para Jonathan, era novidade naquela igreja, porque aquela igreja não era a igreja dele. Mas ele já tinha pregado na igreja dele, ele, já, ele tinha um esboço do sermão, talvez num diário, talvez no caderno, talvez num sermonário. Era muito comum os pregadores antigamente ter aquilo que a gente chama de sermonário, né? com suas, seus esboços. Seus sermões já preparados, e ele então, sem saber que pregaria, de em cima da hora, ah, então, vou pregar. E aí ele saca do seu sermonário Deuteronômio 3235 35. Né? E aí ele começa a pregar a esse sermão. Detalhe: se você tiver acesso aos diários de Jonathan Edwards, e pesquisadores têm acesso, porque os diários deles estão preservados. Um dos grandes pesquisadores dele é o Ian Murray, e também George Masden, que é um grande biógrafo, professor universitário, inclusive nos Estados Unidos. Não há nenhuma nota do Jonathan Edwards desse sermão. A, a, a reação foi a reação do povo que estava ouvindo. Ele pregou, as pessoas reagiram e ele só viu. Não há nenhum. Você Abrindo o, o, as páginas do diário dele, não há nenhum comentário extraordinário, surpreso. Ele, ele, ele lidou com aquilo com a maneira de uma maneira muito tranquila, de uma maneira muito é, fria, digamos assim. Né? Agora, isso como ele reagiu, como que os ouvintes reagiram? Eu vou ler para vocês o trecho de uma testemunha que narrou o que presenciou. E essa testemunha, a narrativa dela, o testemunho dela está no livro do Ian Murray, a biografia do Jonathan Edwards, que é uma biografia muito sólida, muito séria. Né? Diz assim: o nome da, da testemunha é Stephen Williams, senhor Stephen Williams. O que, que ele diz? Né? Gritos, choros assombrosos e penetrantes por parte da congregação. Jonathan Edwards pregava lendo o sermão, não olhava para a congregação e com voz baixa, sem nenhuma agitação corporal. O sermão foi longo e, ao terminar de pregar, as pessoas estavam aos gritos e aos choros assombrosos e penetrantes. Testemunho de uma das pessoas que viu Jonathan Edwards pregar. Pecadores nas mãos do Deus irado. Ele ficaria marcado para sempre com esse sermão. Né? Um conceito importantíssimo quando se estuda Jonathan Edwards. Ele propõe a junção, a conjugação da mente informada do coração aquecido. Né? Em outras palavras, luz na mente, fogo no coração um tema dominante das pregações e da teologia dele é a majestade de Deus e a religião experimental, né? Ah, ele vai trabalhar muito essa questão de Deus sendo um Deus majestoso, os relatos dele das orações, dos momentos de comunhão, vai exaltar a majestade de Deus e vai é, exortar os ouvintes a terem a experiência do novo nascimento. Né? Interessante que essa questão da experiência né? uh, vai ser uma coisa muito interessante, porque quando a reforma protestante acontece, primeiramente na, na Alemanha com Lutero, num primeiro momento o conceito de justificação é um conceito de justificação forense. Você crê e ao crer está justificado. Sem a necessidade de uma experiência, de um marco, de um drama. Com os puritanos, especialmente Jonathan Edwards, a justificação pela fé é a doutrina reformada principal, mas a conversão produz uma experiência. Há um novo nascimento que acontece. Algo acontece na vida daquele que passa pela conversão. Isso vai ser muito forte nos puritanos e muito forte especialmente no ministério do Jonathan Edwards. Bem, há um comentário aqui que eu quero também destacar uh, sobre o sermão uh, Pecadores nas Mãos do Deus Irado. Vale a pena a gente destacar aqui? São poucas linhas, peço um pouquinho da paciência de vocês. O resultado desse sermão foi como se Deus arrancasse um véu dos olhos da multidão para contemplar a realidade e o horror da posição em que estava. Em certa altura, o sermão foi interrompido pelos gemidos dos homens e os gritos das mulheres, quase todos ficaram em pé ou caídos no chão. Foi como se um furacão soprasse e destruísse uma floresta. Durante a noite inteira, a cidade de Éfield ficou com uma fortaleza sitiada. Ouvia-se em quase todas as casas o clamor das almas que até aquele momento esperavam que Cristo descesse do céu e os apóstolos ao lado e os túmulos fossem abertos pelos mortos que lá jaziam. Esse é o relato. Da reação do povo na pregação de Jonathan Edwards. É extraordinário, né? Extraordinário. Agora, não havia só, não houve só, melhor dizendo, elogios. Teve gente que criticou. Teve gente que achou aquilo uma expressão de fanatismo. O, o, o Jonathan foi criticado. É, é, teve gente que você está ficando louco. Você quer levar as pessoas à loucura? Olha o que você pregou. As pessoas desmaiaram, teve gente gritando, teve gente com insônia, teve gente que passou a noite inteira chorando por causa daquela pregação, né? Então, olha bem o que você expôs. Presta atenção nas suas palavras, né? E os críticos, a ala crítica do Jonathan Edwards vai, vai se, é, chamariam ele, né, de pregador de inferno e, de inferno e enxofre pregador de inferno e enxofre, porque ele era bem claro, quem crê está salvo, quem não crê está condenado, né, então ele seria chamado de pregador de inferno e de enxofre. Bem, vamos caminhar para o fim, né, já são 19 e 45, ah, falar um pouquinho da erudição dele, né, eu já falei que com seis anos aprender a latim, com antes dos 13 já tinha tinha aprendido grego e hebraico, já tinha se interessado por teologia e filosofia, aos 16 já era bacharel, e aos 22 já era mestre em artes, né? Bacharel em artes aos 16 e mestre em artes aos 22 anos. Vamos dar uma olhadinha na, na erudição, nas características da erudição de Jonathan Edwards. Vamos lá. Até os 22 anos de idade, ocasião do seu mestrado, né? é, ele, ele, ele teria lido. Olha só que coisa impressionante. Ele leu 33 Bíblias, leu 272, eu vou repetir, 272 obras de teologia, leu 62 obras de história da igreja, leu 24 devocionais, leu 17 obras de outros temas. E leu 37 sermões. 33 Bíblias, 272 livros de teologia, 62 livros de história da igreja, leu uh, 24 devocionais, leu 17 obras com outros temas e leu 37 sermões. Agora, tudo isso que eu descrevi para vocês foram obras da categoria religiosa. Porque houve também obras da categoria que a gente pode chamar didaticamente aqui de obras seculares. E ele leu muito também obras seculares, e eu vou dar os números aqui para vocês, antes dos 22 anos de idade. Presta atenção aqui. Leu oito obras sobre educação. Leu 16 obras sobre geografia. Leu 43 obras sobre história. Leu. 6 obras sobre família e conduta. Leu 43 livros sobre idiomas. Leu 18 dicionários. 18 dicionários. Leu 28 sobre literatura. Obras da literatura mundial. 28 é o quantitativo que ele leu. Uh, leu 11 biografias. Leu 12 obras sobre matemática. Aquilo que eu detesto, detesto matemática, detesto física. O homem tinha também capacidade para matemática. 12 obras sobre matemática. Leu 23 obras sobre história natural. 19 obras sobre filosofia. E leu 12 obras que o autor, Ian Murray, não consegue enquadrar, não consegue classificar. São as obras do campo secular que Jonathan Eduardes Leu, né? Ele tinha, portanto, uma capacidade impressionante de é, leitura e de compreensão né, uh, acerca desses assuntos tão diversos que ele buscava é, conhecimento. Né? Era um homem muito comprometido com Deus, comprometido com a igreja. Ele era, era um pastor dedicado, apesar de ser um gigante teológico, ele era um pastor. Interessante isso, ele nunca abdicou do seu rebanho. Ele nunca abdicou da sua igreja por causa da teologia, né? E o que eu acho mais interessante nesses homens também é que esse essa grande relevância do Jonathan Edwards alcançado na história do protestantismo não foi algo que ele pretendeu. Foi graça. Deus é quem fez isso na vida dele. Eu acho muito interessante isso que geralmente quem busca muito espaços de relevância termina não alcançando. E, na verdade, quando é, é, alguns que têm um ministério que vai além da sua igreja em termos de influência às vezes, vai ser um, um teólogo, um pastor muito importante numa região, no estado, às vezes, até no país, e às vezes, até no período da história daquela nação, como foi o caso de Abraham Kuyper nenhum deles tiver esse sonho. Eles não buscaram isso. Isso tão somente aconteceu por decisão divina, né? Calvino foi Calvino porque Deus assim quis. Deus entregou a Calvino um ministério nacional. Deus entregou a Calvino, a Lutero, um ministério nacional. A outros Deus não entrega. Vai entregar uma igreja em que aquele pastor vai ser dedicado e vai ser fiel naquele ministério. Jonathan Edwards, apesar da relevância que ele alcança, ele sempre primou pela igreja dele, nunca abriu mão. E, inclusive, quando a convicção dele acerca da ceia foi aviltada, foi agredida, ele se submeteu ao plebiscito para saber se a igreja o queria ou não, e ele perdeu, como eu disse, com a diferença de 90% contra ele e 10% apenas a favor. É um grande nome, sem dúvida, é, da história da teologia. Bem... Deixa eu avançar aqui um pouquinho para a gente caminhar para o fim, né? Falar um pouquinho do avivamento. Não posso terminar uma vez que Jonathan Edwards é conhecido como teólogo do avivamento, né? Interessante isso. A gente tem uma ideia e com todo respeito aos meus muitíssimos irmãos é, pentecostais, a gente tem uma ideia que que experiência pentecostal nada tem a ver com teologia. Jonathan Edwards quebra essa lógica. Ele era um teólogo de grande capacidade intelectual e teólogo do avivamento é um homem que experimentou o avivamento, tinha experiências com o Espírito Santo. Ele vai escrever obras importantes orientando acerca do avivamento. Então ele é a síntese de que teologia e experiência com Deus caminham juntas. Nós não precisamos optar entre uma é, uma realidade e outra. Eu não preciso ser teólogo despido de experiências com Deus. E nem preciso ter experiências com Deus e jogar fora a teologia. Ambas podem e devem caminhar juntas. E Jonathan Edwards é a referência de um teólogo que entendeu o que era experiência com Deus. Afinal de contas, a teologia tem que nos colocar de joelhos para orar. Uma teologia que não nos quebra. E não nos coloca de joelhos para orar, não é uma boa teologia, ok? Vamos lá. O avivamento de 1734 poderoso avivamento que vai varrer aquela região em que Jonathan Edwards vai presenciar. Né? Deixa eu ler aqui para vocês um trechinho desse, desse avivamento de 1734. Um grande, um grande e sério interesse acerca das coisas da religião. E da palavra eterna de Deus, tornou-se universal em todas as partes da cidade. Entre as pessoas de todos os graus e idades, todos falavam mais a respeito das coisas espirituais e eternas. Toda a conversação, em todas as companhias e em todas as ocasiões, eram sobre essas coisas, essas coisas espirituais. Exceto a condução normal dos negócios seculares, das pessoas. Isso, afinal de contas, é necessário. Fora isso, os assuntos eram assuntos relacionados à vida espiritual. Então, ele vai descrever um avivamento que acontece em 1734, quando ele percebe a população, a comunidade de crentes sendo despertada para uma nova. Caminhada com Deus, marcada pelo louvor, pela oração e pelo interesse pelas coisas espirituais, pelos assuntos espirituais. Aí vem o ápice. Né? O avivamento que é, irrompe em 1734 ele vai é, perdurar: 35, 36, 37, 38. Quando chega em 1740, esse avivamento ele está no auge, né? ele chega ao seu momento maior. Né? E é quando a pregação do Jonathan Edwards e também de George Whitefield serão instrumentos poderosos aí para poder espalhar esse eh, avivamento. é o chamado grande despertamento". Né? sempre que vocês ouvirem a expressão grande despertamento tem a ver com esse auge de 1740, quando igreja após igreja, aldeia após aldeia, cidade após cidade, de diversas denominações congregacionais, presbiterianas, metodistas, luteranas, anglicanas, né, vão é, experimentar esse avivamento que será marcado por louvor, interesse na pregação, né, é, é, assistência aos cultos, os cultos serão muito bem assistidos e vai ter também algumas experiências curiosas, né, a gente gritando Gente desmaiando, gente caindo, essas coisas não acontecem somente hoje, não. Né? E aqui vai uma coisa: os reformados, né, os calvinistas, têm muita implicância com algumas reações que acontecem em cultos pentecostais. Né? Eu entendo grande parte dessa reserva. Eu entendo. Mas quando a gente abre as páginas da história. Por exemplo, leiam os diários de John Wesley. Leiam, por exemplo, os relatos de George Whitefield. Quando eles pregavam lá na Inglaterra, nas minas de carvão, quando havia pregação e a reação do povo que ouvia era uma reação dramática, desesperada. Tinha gente que é, tremia, estava debaixo da operação do Espírito Santo, estavam debaixo da convicção de pecado. Então, é, é, isso aconteceu também no tempo de Jonathan Edwards. Então, essa coisa assim, o culto reformado, todo mundo parecendo aquele lord inglês, tudo quietinho, né? Aquela, aquele, aquela coisa muito educada, muito europeia, né? Não era muito assim, não. Havia muita reação emocional, né? Agora detalhe, aí que vem a diferença com alguns líderes pentecostais E quando eu digo isso, eu digo com cautela e com respeito Ninguém precisa ficar zangado comigo É que esses grandes líderes, como Wesley, como George Whitefield E como principalmente o Edwards, eles nunca recomendaram isso Você não vai ver nenhuma reunião né, Influenciando o povo a gritar, a cair, a gemer essas situações aconteciam, eles eram até desconfiados. O Jonathan Edwards vai escrever um livro para tratar dessas reações, a um livretozinho publicado aqui no Brasil, se não me engano, pela PACE, com o título A Genuína Experiência Espiritual. É um livreto que é baseado na obra O Tratado das Afeições, publicado há dois anos pela Vida Nova. Onde ele, ele mostra, portanto, como identificar uma verdadeira operação do Espírito Santo daquela que não é tão legítima assim. Então, eles, a diferença deles é que eles não incentivaram, eles não, não pegavam. Ó, oh, irmão, começa aí, começa a, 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 a falar alguma coisa aí, começa a, a glorificar a Deus, que você vai cair e vai gemer. Nós não encontraremos esses reformados fazendo isso. O Eduardo pregava em voz monocórdia, monótona, com a lamparina numa mão e o manuscrito do sermão, várias páginas na outra. Não tinha luz elétrica. E a reação era espontânea. Era uma reação que vinha do povo. Agora, acontecia a reação. Então, é, é, os reformados, que ficam com essa ideia né, de um culto, do diretório do culto tudo muito organizadinho muito litúrgico não era bem assim não tá? havia muita reação emocional isso é interessante dizer afinal de contas estava no meio de um grande avivamento né bem uh, quero terminar porque já vai dar no meu relógio aqui já são oito horas estou uma hora falando e que quero saber se tem algumas perguntas daqui a pouco eu vou chamar o pastor Davis Deixa eu ver aqui. O Deus já mandou várias, várias perguntas, já abri aqui para poder responder. Caminhando o fim. É, Eduardo escreveu muito, tem muita coisa escrita. A uh, 1722 ele escreve as, as famosas resoluções que é um autoexame, né? Uh, 1739 vai escrever uma narrativa pessoal, tratando desde a sua infância, relacionamento com seu pai, as lutas contra o pecado, as doutrinas calvinistas que assumiram a sua vida, a sua convicção teológica, ele era um legítimo representante calvinista. 1736, ele vai escrever uma narrativa sobre a obra de Deus, né? falando, inclusive, sobre as experiências religiosas no grande avivamento de 1734, né? 1741 vai escrever marcas distintas de uma obra do Espírito de Deus. Pensamento sobre evamento vai escrever em 1742 e 1746 vai escrever o clássico tratado sobre as afeições religiosas, publicado no Brasil há dois anos pela Vida Nova, né? 1746, detalhe, gente. O clássico do Jonathan edwards escrito em 1746, só foi publicado no Brasil, integralmente, em 2018. Você veja como o nosso protestantismo é atrasado em termos de publicação relevante. Né? O que tem de obra monumental, extraordinária, que não foi traduzida ainda, é impressionante. Do mais de 200 anos depois. Né? É que a obra do o clássico dele, vai ser traduzido para o nosso idioma 1739. Ele vai escrever Qualificações para a Comunhão, que é o, o que vai dar crise na igreja dele, né? Ele não aceita uh, incrédulos eh, participando da ceia e a igreja aceitava. 1754 vai escrever A Liberdade da Vontade, é um argumento sobre a questão eh, do ser humano, né? Uh, e como é que ele lida com o um Deus Soberano, que é o único responsável pela vida. E 1750, 1758 é quando ele vem a falecer 1758. Após a sua morte, algumas obras póstumas serão publicadas. Né? Então você vai ter publicação no próprio ano de 1758 e depois também algumas outras publicações até o século XIX, 1851 terão ali publicações, né? ah, alguns tópicos importantes da teologia de Jonathan duartes né? e tópicos relacionados à obra do Espírito Santo. O que, que Jonathan duartes falava sobre o Espírito Santo, sobre a obra do Espírito Santo? Primeiro, a obra do Espírito Santo ela é espiritual. Segundo, a obra do Espírito Santo, sempre, sempre e sempre, ela exalta as grandezas e as belezas de Deus. Então, para identificar se uma obra é do Espírito Santo, como fazer diferença, né? a gente, nós que vivemos no século XXI, em que tudo é chamado de avivamento, qualquer movimento interessante na igreja. É confundido com o avivamento. Como identificar? Jonathan Edwards nos ajuda numa hora como essa, né? Ele vai dizer que obra legítima do Espírito Santo. Primeiro, ela é espiritual. Segundo, ela exalta as grandezas e as belezas de Deus. Terceiro, a obra do Espírito Santo ela é moral. Ela atinge o nível da moralidade humana. Você nunca vai ver alguém Cheio do espírito dando cheque sem fundo, sendo cheio do espírito e mentindo, cheio do espírito e prejudicando os outros, cheio do espírito e cobiçando aquilo que não lhe pertence, cheio do espírito e um péssimo funcionário, um péssimo patrão. Não. A obra do Espírito Santo ela atinge o nível da moralidade humana, ele deixou isso muito claro. Quarto, é fruto de, de, de discernimento espiritual. Quinto, traz convicções celestiais o céu se torna claro, mais próximo, quando a, a, a obra de Deus está em curso na vida do pecador. O céu se torna mais convincente, mais perto, mais nítido de nós. Sexto, a obra do Espírito Santo humilha, é, a obra do Espírito Santo humilha é o homem. Ela humilha o homem. O homem se torna é, humilhado porque a pecaminosidade humana se torna evidente. A luz do Evangelho brilha de tal maneira sobre o pecador que ele então se vê pela primeira vez e o homem se torna pequeno humilhado perante a grandeza de deus isso é fundamental na teologia de jonathan edwards sétimo é transformadora de vida obra da graça promove transformação de vida o homem não permanece o mesmo se a obra de deus realmente ou alcançar. oito Produzem, ou melhor, produz, né? Produz fruto do Espírito. Coisa maravilhosa. O Jonathan Edwards vai dizer: se a obra é do Espírito, o fruto do Espírito, conforme Gálatas 5,22, será produzido. Hã? Nono, essa obra é terna, é carinhosa ela calenta o coração não é uma obra bruta né ela é uma obra terna interna né afetuosa carinhosa décima característica da obra do espírito ela é equilibrada havia reações emocionais na igreja dele mas ele não incentivava ele observava e ele as respeitava mas não incentivava mas reconhecia a legitimidade em grande parte delas. A obra do Espírito, portanto, é equilibrada. Décimo... Está acabando. Décimo primeiro, conduz a santidade. A obra do Espírito Santo, para Jonathan Edwards, sempre conduzirá o homem à santidade. O homem nunca será um ser imoral e, ao mesmo tempo, cheio do Espírito. Ele não vai ser alguém que escandaliza e, ao mesmo tempo, cheio do Espírito. A obra do Espírito leva esse homem... Aos caminhos da santidade, às veredas da santidade, às veredas da justiça. E por fim, décima segunda característica: a obra do Espírito ela é prática. Tá? Leva o homem a evangelizar, leva o homem a plantar igreja, leva o homem a estudar a palavra, leva o homem a orar. Ela não é abstrata, ela não é teórica. A obra do Espírito mexe com o homem e o leva à ação. Jonathan Edwards. Né? Bem, gostaria de terminar com a seguinte conclusão: precisamos de Jonathan Edwards. A igreja brasileira precisa de Jonathan Edwards. Né? E por que, que precisamos dele? Para entender o perfeito e bíblico equilíbrio entre mente esclarecida e um coração em chamas, a mente uh, uh, em chamas e o coração iluminado, né? Ou ao contrário, a mente iluminada e o coração em chamas. Precisamos dele, né? Precisamos de Jonathan Edwards para conjugar erudição e piedade. Precisamos de Jonathan Edwards para conjugar intelectualidade com vida de oração. Que sejamos homens eruditos. Amantes da palavra e da teologia, mas sejamos também homens de oração. Né? Afinal de contas, Atos 2,42, quando a igreja primitiva surge, ela perseverava na doutrina dos apóstolos, na comunhão, no partir do pão e nas orações, palavra e oração. Né? Precisamos de Jonathan Eduardes para conjugar lucidez com santidade. Precisamos de Jonathan Edwards na igreja brasileira para conjugar avivamento e teologia. Né? Que Deus levante, que Deus levante nessa geração homens como Jonathan Edwards. Né? Que Deus nos levante, levante novos obreiros. Afinal de contas, ele só foi o que foi porque Deus o levantou um dia. Então, não a ele, mas ao Senhor, toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Pela vida do reverendo Jonathan Edwards. Deus seja louvado pela vida do seu ministro. Deus seja louvado pela vida do seu obreiro. É, 8 e 9. Vou encerrar aqui. Vou abrir as perguntas, contribuições na medida do possível. Vamos conversando, vamos respondendo. Estão abertas aqui. O pastor Davis já encaminhou para mim. Vamos lá. Giovanni Mendes Guimarães, um grande abraço para todos do seminário. Um grande abraço, pastor Idauro Giovanni, um grande abraço para você também. Gilberto Castro, grande homem de Deus. Jonathan Edwards, sim, grande homem de Deus. Uma pergunta aqui, gostaria de saber como Jonathan Edwards via o movimento pentecostal. A pergunta do Giovanni Mendes. Você não tem pentecostalismo, Giovanni, na época dele, né? o movimento pentecostal clássico, ele vai ter suas raízes né? no século finalzinho do século XVIII, século XIX, mas ele só vai se consolidar, como nós conhecemos, né? com seus pressupostos teóricos principais, no final do século XX, final do século XIX e início do século XX. Então você não tem pentecostalismo com Jonathan Edwards. O que você tem é avivamento. O que você tem na época dele são experiências né, que ele vai presenciar na sua igreja e que ele vai inclusive escrever sobre essas experiências. Se nós pudéssemos aqui, é, é, num exercício cauteloso, de tentar entender um pouco o que ele acharia do movimento no início, não o neopentecostalismo, porque o neopentecostalismo. Neopentecostalismo representa uma outra coisa, que não é tema que meu. Né? Um dia talvez a gente venha conversar sobre o neopentecostalismo. Mas certamente ele olharia para o movimento e ele reconheceria muitas das operações do movimento pentecostal. Né? O fervor evangelístico, a busca pelo Espírito Santo, a busca pelas experiências, tudo isso aí ele reconheceria. Não concordaria com algumas ênfases teológicas que o movimento pentecostal tem. Não concordaria, né? Mas a, o, o, o zelo evangelístico, o fervor, a busca pela santidade, pela experiência, isso aí certamente estaria dentro do escopo de reconhecimento do John Eduardo, sem dúvida nenhuma. Porque muito do que se viu nesses traços do movimento pentecostal já era existente na época do Jonathan Edwards e ele reconhece. Ok? Vamos lá. Fábio Pereira Guiá, parabéns pela iniciativa de falar sobre um gigante da teologia reformada. Eu também acho, né? E como eu gosto de brincar, ele é congregacional. né? Os presbiterianos já tentaram tá, é, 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 sequestrar Edwards para ele, mas não tem jeito. Ele nos pertence. Pertence à família congregacional. né? Assistindo aqui em Camacam, Kama, acho que é isso. Rio Grande do Sul. Um abraço, é, Giancarlo Borges. Grande abraço. Já estive aí. Em Rio Grande do Sul uma semana em gramado. Natanael, o sobrenome é impossível pronunciar, uh, perfeito, um dos melhores teólogos, sem dúvida. Ele é assim um dos maiores da história do protestantismo. Uh, Eduardo Gomes, para Eduardes, qual o papel do homem na obra salvífica? Ele era um calvinista. Ele era um calvinista. Ele acreditava na eleição, acreditava na predestinação e mas ele entendia que o meio para alcançar os eleitos era a pregação do evangelho e que uma vez é, exposto à pregação esse homem reage é crendo né, a, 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 se há uma participação humana essa reação é com, é, é, com essa fé com, depositando sobre Cristo né, a, a, a sua esperança salvífica e é, ele falava muito de uma religião experimental. O cristianismo não pode ser apenas dogmático, cognitivo e intelectualizado. Ele passa por uma experiência que será diferente, variando de pessoa para pessoa, mas tem que acontecer alguma coisa. Essa é a participação que ele esperava. Né? Mais uma espécie de que ah, a fé é minha, né? como por exemplo, você pega algumas pregações. É, fechadas né, com algumas outras correntes que não o calvinismo, a, de que o homem, por exemplo, é neutro para responder sim ou não para Deus, isso você não vai encontrar na teologia de Edwards, porque ele é um calvinista, ele crê que o homem é depravado, moralmente caído, nada pode fazer por si mesmo, e que ele precisa de fé e arrependimento para ser salvo. E tanto a fé quanto o arrependimento são concessões do... Espírito Santo. A fé é um dom, Efésios 2:8, né? e o arrependimento só vem se o Espírito Santo primeiro convencer o homem do pecado, da justiça e do juízo. E aí o homem reage. Mas essa reação sempre é tão somente uma o resultado de uma obra que o Espírito Santo é, irresistivelmente começou no íntimo do pecador. Alessandra Alves, que bênção de esposa. Sim, a, a, a Sara foi uma benção há uma história inclusive que eu, eu tentei até localizar a nota né pena que eu é, não me lembrei de fazer isso hoje porque eu poderia trazer para vocês aqui ela era uma mulher de oração se fala muito do Jonathan Edwards e fala pouco da Sarah sua esposa ela era uma mulher muito piedosa buscava muito a Deus né e há relatos inclusive de experiências bastante impactantes né que ela tomava que ela tinha né Uh, então ela, ela nem de longe é sombra, uh, é apenas, ou melhor, nem de longe ela está na sombra do seu marido. Ela tinha vida com Deus próprio e tinha também a sua experiência, uh, que deve ser inclusive contada e narrada. Né? Seria muito interessante uma biografia sobre a Sara Francielo de Freitas Silva tem algumas dúvidas sobre Edwards. Mas vou priorizar duas. Os relatos geralmente chocantes sobre a pregação famosa dele, pecadores nas mãos de um deus irado, que tanto se ouve, procede com a realidade, procede com a realidade, o que realmente aconteceu no dia que ele pregou esse sermão. E segundo, é verdade que ele lia todo o seu sermão sempre que pregava e que tinha um tom tanto monótono? É... Sim. Sim para as duas perguntas, o Francieli. A... Houve reações entusiasmadas, reações é, muito emocionais, à pregação do pecadores nas mãos de Deus irado. Detalhe, não incentivado por ele, né? ah, mas aconteceram essas reações. E sim para a sua segunda pergunta, ele era um pregador monótono, ele não era um pregador eloquente, ele não era um Apolo, né? Ele era muito mais um Paulo. Lembra que Paulo pregou e Eutico caiu no sono? <laughs> tão longo e talvez tão monótono, né? Até Lucas vai dizer assim, o prolongado discurso de Paulo, Eutico dormiu, né? Então o Jonathan estava muito mais para Paulo, né? George Whitefield estava mais para Apolo. pregador eloquente e, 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 e bastante emocional, né? Emotivo. Fábio Pereira, é, Fábio Pereira guiado, homem não regenerado nenhum, eu não entendi, deve ser alguma colocação uh, sobre a pregação de Jonathan Edwards, não, não entendi aqui a, a colocação do Fábio. Ingrid, esse é meu pastor, ah, é... Ingrid, beijo para você, minha querida, Ingrid é membro da nossa igreja, querida irmã. Alessandra Alves. João Calvino também foi afastado. Sim, Calvino é, também foi. Né? Chegou um tempo que Genebra não aguentou o programa de reforma de Calvino e botou Calvino para fora. E três anos depois ele volta. né? 1538 Calvino é expulso e 1641 Calvino volta. Né? Porque depois que ele foi expulso a cidade voltou aos mesmos níveis e morais de antes. As autoridades perceberam a bobagem e pediram que Calvino voltasse. Calvino volta e fica até o final da sua vida. Então, os homens de Deus passaram por isso, né? Por essas incompreensões. Nós que estamos aqui lendo a história deles pensam, pensamos que eles sempre foram muito aceitos, muito queridos, que tudo caminhou muito bem. Nada disso, nada disso. Houve muito questionamento, muito, muita tristeza que esses homens passaram no ministério muita luta, muita dificuldade e também muita bênção, certamente, né? Nathaniel comenta de novo, ele é um teólogo diferenciado entre muitos, sim, é um grande teólogo diferenciado. Eric Araújo, a palavra fluía na vida deste homem com uma cultura bíblica extraordinária, sim, Eric, ele era muito, tinha muito repertório, né? a, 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 a profundidade do nível das leituras dele Dava a Jonathan Edwards um repertório extraordinário. E isso a gente vê nos seus escritos, na sua capacidade intelectual. Francielo faz outra pergunta. Qual é o modelo de pregação comumente usado por Jonathan Edwards? Era expositivo. Tá? Li em algum lugar que Edwards não costumava cultivar relacionamentos pessoais na igreja onde pastoreou, pois entendia que seu foco devia ser na pregação e no estudo da palavra. E que por isso não teria obtido tanto apoio quando foi demitido ou expulso da igreja. Procede a informação, se sim, qual a opinião do professor Hidalgo? Eu concordo, né? Tudo indica que ele era um homem. era um pastor dedicado. Todas as biografias falam da dedicação pastoral, da poimênica, que é a palavra grega para pastor, do Jonathan Edwards. Mas é bastante provável sim dele ser muito mais dedicado à letra, né, aos, aos estudos, à dedicação do que aos contatos sociais. Eu li ainda há pouco uma crítica que ele fazia, né, aos encontros sociais que as pessoas faziam, geralmente à noite, para bater papo, para se divertir um pouco. Ele reclamava, ele achava que era uma perda de tempo, né. Era muito focado no ministério, na pregação e talvez isso explique um pouco o porquê da falta de apoio. Quando surgiu aquela crise eucarística na igreja, quando a igreja colocou ele para fora. Eu concordo com essa possibilidade. Josimar Alves, Eduardes, então, tinha convicções batistas. A igreja, como corpo local, composta de membros através do batismo de regenerados. Os batistas são congregacionais, mas essa convicção, Josimar, é uma convicção congregacional. A tradição congregacional ela contemplava né essa questão do, da igreja local autônoma soberana composta de crentes regenerados os batistas vão trabalhar também com esse conceito mas essa é uma teoria que surge com os puritanos uh, ali da igreja anglicana e os puritanos darão origem né? uh, eles foram expulsos da igreja anglicana perdão e uh, num evento chamado a grande expulsão quando dois mil pastores foram expulsos. E, esse, e essa grande expulsão provoca o surgimento de três grandes tradições, a presbiteriana, a congregacional e a batista. Né? E, e, e batistas e congregacionais irão pensar muito parecido, com uma, uma diferença, forma de batismo. Porque os congregacionais serão as personistas e pedobatistas e os batistas serão imersionistas, né, e credo batistas. Natanael faz outra pergunta. Realmente, Eduardes era bem na dele, sem muitas amizades. Sim, não tinha muito contato. É, Mais detalhe. Era um pastor dedicado. Só não tinha muito essa coisa do convívio social, né? O curso que há é na Fiel, o curso na liderança cristã explica isso. Sim, a Fiel faz vários lança, né, De vez em quando, curso sobre ele. Fábio Pereira, Aliança do Meio Caminho pratica desenvolvimento. Aliança do meio do meio caminho pratica desenvolvimento pelo seu avô. Reverendo Solomon Studert sim. Ah, ele recebe a igreja do seu avô, né? E detalhe, quando ele vai assumir a igreja, ele já percebe alguns problemas da comunidade, né? O avô não estava mais, já tinha falecido. E, e era uma, uma personalidade, pastoreou a igreja por mais de 50 anos o avô dele. Então era uma figura extraordinária. Era um pastor importante e na comunidade também era uma figura muito proeminente. Né? Mas ele já percebe problemas na igreja assim que ele inicia o pastorado. Érico Araújo, 13 anos, com formação em hebraico, aramaico, grego e latim, exatamente. Né? Leonardo Cruz, grande Leonardo. Pastor, como a, como a avaliação da vida de Edwards inclui sua defesa da escravidão em boa parte da vida? É, todos os nossos, todas as nossas referências, elas não são, é, é, embora sejam referências esses homens de Deus, né? Mas todos eles tiveram suas mazelas, seus equívocos, né? E o J. Edwards, ele era a favor da escravidão. E não só a favor. Ele tinha escravos. Jonathan Edward tinha quatro escravos. A família dele era a família proprietária de quatro escravos. Né? Agora, era a cosmovisão da época. Já havia críticos da escravidão, Léo, naquela época? Já, já havia pastores críticos né? uh, da escravidão. Já havia, inclusive, paróquias que criticavam pastores que eram donos de escravos. Né? Mas era um debate ainda aberto. Era um debate ainda em construção, e é um debate que ganharia ainda contornos muito dramáticos no século XIX. Né? Então eu explico essa incoerência: como é que pode um grande teólogo tão refinado concordar com a escravidão com a sua cosmovisão. Ele acerta em muitos aspectos uma teologia integral, mas falha nesse quesito. Entretanto, e claro que o que eu vou dizer que não desculpa. O Jonathan Edwards, mas por exemplo, ele era contra o comércio de escravos vindo da África, ele não aceitava mais isso, né? E também não, não, não acreditava que os negros fossem inferiores em relação aos brancos. O discurso da inferioridade nós não vamos encontrar em Jonathan Edwards. Ele não vai dizer, em nenhum dos sermões dele, Nenhum dos textos diz que os negros eram inferiores e por isso deveriam ser escravos. E também nós não vamos encontrar ele dizendo: olha, vamos lá na África e vamos buscar mais escravos para a América. Também não encontraremos. Ele era crítico desse comércio e ele era crítico desse, desse conceito da inferioridade. Ele dizia que negros são iguais é, aos brancos perante Deus. Entretanto, por uma questão social, ele reconhecia que havia homens que nasciam na condição de negros e a única forma deles sobreviverem era em trabalhando como escravos. Né? E ele não via nenhum problema nessa relação entre quem pode ter escravo e quem é escravizado. Né? Ele concordaria uh, com, com isso se ele vivesse numa outra época. Né? Por exemplo, o Dr. Robert Ray Kelly, fundador dos Congregacionais no Brasil, foi um duro crítico da escravidão e proibia que membros da igreja fluminense, fundada por ele aqui no Brasil, 1855, fossem donos de escravo. O doutor né, não admitia que na igreja tivesse senhores de escravo. Mas Kali, quem é Kali? Kali é um escocês né, que passou por Portugal, casado com uma congregacional inglesa, a Inglaterra já tinha resolvido o problema da escravidão. A Escócia também. E quando vem para cá, traz na bagagem esse conceito. E quando ele implanta a sua igreja, ele vai desenvolver é, uma teologia onde a escravidão era inadmissível. Mas Cal é um cidadão do século XIX, da segunda metade do século XIX. E é um europeu. Jonathan Edwards é um norte-americano, né? Então, esse background, esse pano de fundo, né, explica muito a maneira como ele via. Né, mas ele também, ao mesmo tempo, não é, tornava os negros inferiores. Quando a gente fala assim, parece que ah, mas isso é muito pouco. Ele apenas não dizia que os negros não eram inferiores aos brancos. Isso é muito pouco para um homem de Deus, não. Para o século XVIII, nos Estados Unidos, isso era muita coisa, era muito forte. Né? Então, cobrado John Edwards uma consciência evoluída, né, como a do Martin Luther King, por exemplo. Eu sei que a sua pergunta não é, é sobre isso. É um historiador, né, e sabe que anacronismo não pode acontecer. Mas ele não fechava completamente com o preconceito da época, porém não foi tão longe como o foi, por exemplo. Ficou naquele meio, meio do caminho, meio termo, né? Fernanda Brito, por isso gosto muito. Trabalho o tema da espiritualidade e da emoção, sendo um puritano. Exatamente. Fernanda Brito, querida irmã da nossa igreja, ontem, inclusive, a sua filha né, é operou. Deus abençoe Fernanda. Deus abençoe a Sarinha também. Né? Ele trabalha espiritualidade, emoção e teologia. Ele é um legítimo representante da tradição puritana. Né? Nathaniel, de novo. Um bom livro de Eduardo, As firmes resoluções de Jonathan Edwards. Sim. Né? Ah, temos obras maravilhosas. Inclusive, ele cita aqui o George Marsden, que é um grande teórico e biógrafo do Jonathan Edwards. Natanael, muito bom esse estudo. Deus lhe abençoe, reverendo. Obrigado, Nathanael. É um desafio. Né? Ficar tanto tempo assim falando, a garganta vai para o espaço. Ah, Roberto Rodrigues. Maravilhoso conteúdo. Deus abençoe, passou. Obrigado, Roberto. Fernanda, parabéns, meu pastor. Obrigado, Fernanda. Eric Araújo, gosto de sermões assim, né? sermões expositivos. Deve ser isso, né, Eric, você está falando. né? A forma como ele pregava. Diógenes, nosso deão acadêmico lá do seminário, professor da casa. né? Ah, excelente livro, Entre o Gigante de Deus. Aqui ele está citando J. Packer, que escreveu essa obra, Entre o Gigante de Deus. Paulo Norato. Gostaria de algumas sugestões de leitura sobre a vida de Jonathan Edwards. Vou deixar o Paulo. Vou exatamente quando terminar a live, onde você perguntou e vou descrever algumas biografias e você pode comprar assim que for as pregações expositivas prendem mais atenção e têm prioridade na liturgia dos puritanos. Exatamente. Tá? Um verdadeiro pregador puritano é aquele que prega expositivamente. É o grande estilo. Tem as suas exceções, como Charles Spurgeon. Spurgeon pregava muito tematicamente né? ah, e também textos sermões textuais. Tirando ele, grande parte dos pregadores puritanos se destacaram pela pregação expositiva. Nathanael ah, cita aqui algumas obras. Ah, ele está respondendo ao Paulo. Está né? citando aqui as obras do Paulo. Obrigado, Nathanael, você já adiantou parte do meu trabalho. Filanda Brito, as afeições religiosas. Natanael ah, menciona aqui também, né? Rogério e André, minha querida Andréia da Igreja Congregacional de Andorinhas, ó, um beijo para você, Andréia, saudade, né? Ah, Brito, mencionando que ele fala da experiência religiosa da conversão, o, o tratado das afeições, né? Leonardo Luiz, está ótimo, pastor, obrigado, Leonardo. Regina Célia Prazer em ouvir, Pastor Hidauro. Ô, oh, querido. Obrigado, oh, Regina. Saudade. Dá um abraço aí no Jorge. Meu querido Jorge Vieira. Né? Elaine Castro. Ele hoje seria chamado de superdotado. Seria Elaine? Seria, né? Seria super, mega, mega plus dotado. Uma cabeça impressionante a cabeça dele. Né? Fernanda Brito, vamos ler mais. Né? Paixão pela leitura. Erudição, sem dúvida um dos seus maiores legados, com certeza, né? Gostaria de saber da sua experiência na Universidade de Princeton. Sim, ele foi uh, o reitor, inclusive primeiro eh, reitor da Universidade de Princeton e participou da fundação dela, né? A, a, a Universidade de Princeton, que é presbiteriana. E engraçado, quando ela foi autorizada, o governador que assinou o decreto para que a universidade começasse o trabalho, era um, um governador congregacional. Depois eu recupero o nome e coloco aí para você. Uh, uh, quem é que faz a pergunta? É o. Perdi aqui. depois a André Luiz. Depois eu pego o nome do, do governador, que era a congregacional e que autoriza o funcionamento da universidade. Né? E ele vai ser o um reitor é, dessa universidade lá em Princeton. de Osnes, né? Um dos livros que adotei esse ano, na minha matéria, Prática da Espiritualidade Cristã, foi a Genuína Experiência Espiritual. Sim, o livretozinho dele, que é um, é um resumo do, do Tratado das Afeições, né? publicado pela Peis, e o tratado é publicado pela Vida Nova. Antônio da Silva, ele era um gênio como Moser, uma mente transbordante. Eu gostei da comparação. Ele está, sim, para a teologia como Moza estava para a música clássica. André Luiz, me parece que foi reitor em Princeton. Sim, é o que eu respondi ainda há pouco, né? Ele foi reitor em Princeton. Paulo Lima, simplesmente magnífico. Sim, ele foi, né? Mas toda a glória é de Deus, né, Paulo? A glória sempre é do Senhor, que o dom é dele, né? Jonathan Edwards não seria nada se Deus não desse a ele os dons que ele teve, né? O uh, Wesley brinca aqui de, de chamando ele de, de Isaac Newton dos Púlpitos. Sim, ele era o, ele foi o Isaac Newton dos Púlpitos, né? Assim como Moser também, comparado. Né? Um Tição tirado do fogo. André Luiz aí menciona um Tição tirado do fogo o apelido de John Wesley. Né? Fábio Pereira. Pastor, obrigado. Gostei muito da sua exposição. Obrigado, Fábio. Que bom que você gostou. Daniel Souza, uma teologia que não nos bota de joelho para orar, não é boa teologia. Não, não é. A verdadeira teologia nos coloca de joelhos dobrados diante do Senhor. Rogério Barroso, meu querido colega de seminário, defina, por favor, as características e efeitos deste avivamento. O Rogério, é o que eu mencionei ainda há pouco, né? Ele vai é, é, apresentar algumas características do verdadeiro avivamento. Eu posso até voltar aqui. Só aqueles 12, isso não vou repetir porque vai ficar muito, muito extenso, né? Talvez você tenha perguntado antes de eu ter entrado nessa parte. Mas ele traça 12 características da obra do Espírito Santo. A resposta à sua pergunta é lá. Depois eu posso selecionar e vou onde você perguntou na live e coloca ali para é, fechar essa lacuna nessa pergunta. Deixa eu voltar aqui. Leonardo Luiz, quantos anos durou o grande avivamento? Olha, a, de, o, o ápice do avivamento foi em 1740 e ele, ele rompe em 1734. Então você tem seis anos do grande avivamento acontecendo com Jonathan Duarte. Ele não terminou os efeitos e os acontecimentos, os desdobramentos, depois de 1740. Ele vai continuar ainda por um, é, um certo tempo, mas o ápice. O escalonamento de acontecimentos extraordinários, de um, de um crescimento pelo interesse da religião cristã, acontece em 1740. Então podemos falar algo em torno aí de seis anos, áureos, oito no máximo, né? e estendendo até quando os efeitos começaram a ficar mais enfraquecido. Todo verdadeiro avamento começa atinge o seu ápice e depois ele naturalmente declina, tá? Inclusive Marty Lloyd Jones, no livro Avivamento, ele trata bem desse processo de início, expansão e depois de refração ou de retração do avivamento. Ele nunca é empolgante intenso o tempo todo. Tem uma hora que é como uma onda, né? Tem uma hora que essa onda quebra e termina desaparecendo. E aí o erro é né, de tentar é, assegurar esse avivamento, né? De querer reproduzir com mecanismos humanos, que nunca vai de fato acontecer. Ralph Montel, a história dele, a história dele de ter se preparado vários vários dias em meditação na palavra, oração e jejum antes do pecadores nas mãos de Deus irado. E que ele pregou é, segurando para não cair, então não aconteceu. Foi na primeira vez que ele pregou ou na segunda vez que ele pregou. Esse relato aí, o oh Ralph, que você menciona, em história, a gente tem aquilo que a gente chama de história, fato, né? aquilo que de fato acontece, que é o evento, e você tem a memória. A memória, geralmente, ela é idealizada. Né? É o fato idealizado. Né? É o que se conta acerca daquele fato, de acordo com os muitos olhares. Porque, por exemplo, quem conta essa. Quem descreve a, a ocasião em que ele pregou dessa maneira aí, que você coloca, é o Orlando Boyer, no livro Heróis da Fé, que ele fala que jejuou muitos dias. E, como eu falei, não. Ele nem sabia que ia pregar. Ele não era o pregador do dia. O pregador principal não comparece no culto. Né, e ele pega um sermão que já tinha sido pregado, vai pregar pela segunda vez numa outra audiência para uma outra audiência, né? Mas não era novidade. Ele não sabia. Ele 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 podia estar preparado como sempre ele estava. Talvez ele estivesse debaixo de jejum como ele sempre esteve. Agora que ele se que ele jejuou e se preparou para pregar este sermão não. E quanto à questão dele de ficar é, segurando também não, né? Ele nem deu muita bola. Quando se abre o, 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 o diário de Jonathan Edwards, ele não comenta. Hoje preguei o sermão, né, baseado em Deuteronômio, e quase não consegui terminar o sermão, tal a reação. Ele não menciona, ele não fala nada. Ele foi frio. O povo é que reagiu. Depois é que ele vai comentar. Né? Então essa, essa história que ele se preparou e que no dia quase que ele cai, não, isso aí já é e a, a, a memória idealizada daquele grande sermão. Carlos Eduardo Azevedo, exposição muito edificante, obrigado, Eduardo. Elogio de amigo não vale, né? Os amigos são sempre generosos. Paulo Silva, a paz. O senhor poderia indicar alguns livros para nos aprofundar? Posso. Não vou fazer aqui, porque já estou terminando, mas eu vou aí onde você perguntou, vou descrever as obras. Já teve até um irmão que fez isso. Eu vou até aproveitar o que ele já colocou e respondo depois para você, o Paulo. Gisele Ruiz Lima. O que Jonathan Edwards quis dizer com afeições religiosas? E qual é a natureza da verdadeira religião? Como eu disse, ele pode ser descrito como um teólogo, com todo o cuidado dessa palavra, tá? porque são tradições diferentes. Mas ele pode ser visto como um pietista. Né? Ah, ah, o, que que é, o que foi o pietismo? Ah, o pietismo foi um movimento que surgiu é, dentro da tradição luterana, é, crentes luteranos muito preocupados... Com a rigidez de uma teologia muito sólida e elaborada, mas muito distante do coração. E aí vem um autor chamado Felipe Jacó Spinner, e escreve um clássico chamado Pia Desideria, que é a obra fundante do movimento pietista. E uh, o pietismo contemplava essa religião experimental né? a experiência com o Espírito Santo. A experiência que eu tenho com Deus quando eu oro a experiência que eu tenho com Deus quando eu leio a Bíblia né não é uma religião distante de um Deus que está lá no céu e eu aqui embaixo ela é experienciável o cristianismo e quando ele fala das afeições ele fala desses sentimentos que brotam de uma verdadeira conversão ele está dizendo que a conversão provoca algumas transformações e elas passam também pelo coração pelos sentimentos e pelas emoções. É o tratado das afeições, portanto. O cristianismo, em Jonathan Edwards, é um cristianismo experimental. Bruna Ferreira, A Verdadeira Obra do Espírito: Sinais de Autenticidade. Esse livro é maravilhoso. Assim, ah, ela está citando uma obra aqui. Fernanda Brito responde a Gisele. Marcelo Mendes, qual o livro que o senhor indica? Eu vou depois te responder. Como ele lidava com racismo? Já respondi. André Luiz, qual a obra teológica mais influente? O Tratado das Afeições Religiosas. É o que eu considero mais importante, né? Você vai ter outras obras monumentais dele também, André, eu posso colocar aqui. Mas o Tratado das Afeições, você compreende o olhar de Jonathan Edwards sobre o avivamento, sobre o que o Espírito Santo estava fazendo naqueles dias, né? Marcelo Mendes, qual o melhor livro para começar a ler as obras dele? Eu sugiro a biografia de Ian Murray. Tá? Eu vou colocar depois aí para você. Nathanael, meu filho vai nascer agora em outubro, pastor, e vai chamar Jonathan Edwards. Estamos muito felizes aqui em casa. Meu querido, parabéns, né você vai honrar é, o seu filho e vai honrar o Jonathan Edwards também, colocando o nome do seu filho, o nome dele no seu filho. Parabéns aí, que venha com saúde, que Deus abençoe muito, que o mês de outubro seja uma ocasião de celebração para a família toda, né? E nos dê notícia quando seu filhinho nascer. Diógenes Cândido, realmente precisamos orar para que Deus levante mais homens como Jonathan Edwards. Com, com certeza. Fábio Pereira, historicamente, congregacionais e presbiterianos têm muito em comum. Somos membros da mesma família reformada. Concordo, Fábio, somos mesmos, né? Everton Melo Edwards. Ele cria num batismo com fogo, que pergunta maravilhosa, né? O conceito de batismo com fogo, que é um batismo que está relacionado à tradição pentecostal, não era a terminologia dele, né? Agora, ele acreditava numa experiência profunda com o Espírito Santo, né? Agora, é, poderia ser chamado de batismo com fogo? Eu creio que não, né? Porque serão diferentes as percepções que ele terá sobre essa experiência, né? O batismo com o fogo está muito atrelado à experiência e, a, e ao escopo da teologia pentecostal. Então, ele não, eu não creio, eu não o é, colocaria ele pensando nisso, porque a, a, a experiência que ele vai ter com o Espírito Santo, a, que ele vai falar, não é no mesmo molde da segunda bênção que os, pente, os irmãos pentecostais falam, né? É um outro Estamos falando de uma outra experiência, então não seria o batismo com fogo, não. Reverendo Helder, meu querido amigo, parabéns, Reverendo, pela relevância dessa semana teológica. Ah, vai ser um prazer, vai ser muito bom a gente passar essa semana juntos aqui. Cadu Lima, meu querido aluno, ex-aluno do seminário. Como o Eduardo viu o batismo com fogo? Já respondi. Batismo infantil. Era a favor do batismo infantil. Era um congregacional norte-americano. Volney Miranda, aluno nosso do seminário, Vou do seminário. Como Deus é bom, ainda hoje, como no passado, usou pessoas comuns para falar coisas comuns, para falar coisas incomuns. Sim. A Deus sempre é a glória, né, Volney? Nunca dos homens. Daniel José. A licenciosidade presente numa das congregações dirigidas por Eduardo, século XVIII, infelizmente é bem presente também em nossos dias, e quanto à rara erudição dele. O irmão vê presente em algum dos teólogos da atualidade, sim, vejo. Claro que não, como a dele. É Duarte, é e né? Ah, mas há eruditos na igreja brasileira. Por exemplo, Hermes Temaia. Hermes Temaia é um grande erudito da igreja brasileira. Eu tenho muito respeito. Você entra no Lattes, pega ali o currículo do Hermes Temaia, é super extenso. Ele é um verdadeiro escola protestante. Né? O Augusto Icodemos também é um erudito, né? alguém de, de muito domínio da teologia, e é um pastor, né? como Hermes Temaya também. Então eu destacaria esses dois, entre outros. Nem de longe são os únicos. Tem muita gente, inclusive gente que não tem assim é, fama, que não é conhecido, né? mas é um gigante, conhece muito. Por alguma razão não aparece nos principais eventos. Mas é um homem piedoso e gigante na teologia também. Mas eu destacaria Nicodemos e Hermes Temer como duas grandes referências é, teológicas é, no Brasil. Né? Quanto ao ser afastar também, fui na denominação em que fui batizado. Quanto ao ser afastado, também fui na denominação em que fui batizado. Há um depoimento aqui do Daniel, né? Por não concordar com campanhas com objetos. O dirigente citou. É, para apoiar seus argumentos. Eu citei o rei Ezequias em uma reunião com 15 obreiros. Fui vencido por 14. Essas histórias se repetem, são recorrentes. Quais correntes teológicas os congregacionais hoje enxergam como mais nocivas dentro do meio protestante? Há ah, tem várias, tem várias é, tradições que movimentos, né, que são nocivos, né? É, muitas das práticas de algumas correntes neopentecostais são muito danosas à igreja. Né? E campanhas que envolvem objetos, como você mencionou, é, que envolvem número de semanas né? vamos é, derrubar o gigante que luta na área financeira se fizermos uma campanha isso tudo é uma prática muito nociva né? e muito próxima do paganismo dentro da tradição protestante. Jonatas Leal Gonçalves, muito bom pastor. É possível que este espiritualismo, no avivalismo de Edwards, era comum entre as igrejas congregacionais? No livro de Murray, cita práticas avalistas no tempo do pastorado do reverendo. Sim, né, Ela eram um comuns, sim. Não era algo isolado, não. Né? Várias igrejas é, tinham essa tendência ao, ao, a buscar o Espírito Santo, a uma vivacidade. A, uma, a um fervor né, pela oração né, na época do avivamento. Tá? Antes eram letárgicas, eram frias, como ele mencionou na crítica que ele faz. Como ele tratava as questões políticas. Né? Ele era um puritano. Né? Ele era um puritano, e, os, e como puritano era um democrata, certamente ah, entendia o conceito de laicidade do Estado. Que é também um conceito caro para a tradição congregacional e para a tradição batista. Os batistas sempre defenderam a total separação entre igreja e Estado né? e congregacionais também. Então ele era um democrata, né? é, seria classificado como um democrata liberal, né? ah, como geralmente foram é, os puritanos. Diógenes, ainda sub Sara, em 1900, o historiador é, traçou a linhagem de Sara. E Jonathan Edwards publicou um estudo com a seguinte afirmativa: muito da capacidade, talento, inteligência e caráter dos mais de 1.400 membros da família dos Edwards se deve a essa senhora. Sim. Veja a influência da esposa de Jonathan Edwards sobre os descendentes da família de Jonathan Edwards. Débora Danfries, minha querida Débora, um beijo para você, Débora. Prazer ter a sua audiência. Gilberto Castro, muito esclarecedor essa aula. Caminhar para o fim, gente. Vamos lá. É... Março de Alda, o senhor não acha que o contrato social faz parte do Ministério Pastoral? Quando esse relacionamento não acontece entre pastor, há uma falha é, no seu ministério? Cont... Perdão, contato social. Eu tinha entendido contrato social. Acho que sim. Eu acho que... Uh... Pensando na igreja primitiva, né? A igreja que persevera na palavra, mas também na comunhão. Então, o contato social é importante, sim. Eu acho que é muito importante para a vida do pastor. A igreja espera isso e é bom para o pastor também, porque é só assim ele conhece as suas ovelhas. Marcos Mendes, gostei da exposição. Deus abençoe sua vida. Um abraço para você, Marcos. Meu querido. Renato Tolissano, foi meu aluno. Meu querido Renato, saudade. Né? Grande reverendo. Muito bom ouvir sobre a vida desse gigante na fé. Verdade, é muito bom trazê la à memória. Né? Bruno Dalto. Jonathan Edwards escrevia os seus sermões antes de pregá-los? Sim, servi, é, escrevia os seus sermões como geralmente os puritanos faziam. Não era apenas ele, mas vários tinham essa prática. Bruno, é, Suni Get, Sani, né? Sani Gentilau. Ótimo, mestre. Que Deus continue te abençoando. Obrigado, meu querido. Eduardo Felipe, boa noite, pastor Idauro. Deus abençoe sua vida e ministério. Para você também, querido. Deus te abençoe muito. Márcia... Márcio Carla Silveira, grande exposição, pastor. Ah, são lá os meus queridos lá de Teresópolis. O Márcio e a Carla, um beijo para vocês. Saudade. Aires de Almeida, Calvino foi expulso de Genebra. Certa vez impediu que pessoas participassem da ceia. Jonathan Edwards era parecido com ele nesse aspecto. Porque os calvinistas atuais só querem a soterologia de Calvino? É um bom tema. Um dia a gente conversa sobre isso. Né? O calvinismo vai muito além de soterologia. Ele embarca também o conceito de uma cosmovisão, do mandato cultural. Um dia a gente conversa sobre isso aí. Mas eu concordo com a crítica que você faz. A calvinismo é muito mais do que os cinco pontos do chamado Calvinismo. Diógenes menciona livros ali. Dalva da Gomes, pastor Gerson Aline, da Terceira Igreja Batista de Curitiba. Ah, sim, sim, com certeza, eu estive lá em na Terceira Igreja Batista de Curitiba dando uma palestra sobre protestantismo brasileiro. Bruno Dalto, gostaria de saber se Jonathan escrevia os sermões. Sim, escrevia, eu até já respondi essa pergunta, né? Escrevia e os demais pastores puritanos também. Álvaro Elisângela, parabéns, dauro Uh, pela palestra, grande reverendo grande beijo, tanto o senhor como pra minha querida Elisângela Cleiton Rocha Jonathan Edwards ficou conhecido no meio secular e nos Estados Unidos, sim, ele uh, como foi um gigante na teologia e na filosofia, ele foi bastante popular também na sociedade secular digamos assim, não só dentro eh, do círculo protestante, mas fora dele também, Cleiton ele foi uma personalidade, né, muito conhecido nos Estados Unidos. Everton Melo, obrigado, reverendo. Será uma benção semana, sim, será uma benção semana. Wesley Rocha, ser favorável ao batismo infantil e ter uma postura radical em relação a quem tomar ceia não soa como uma contradição? Não, não. São coisas diferentes, porque aquele que é batizado ele está dentro da comunidade da fé. Né? Ah e o que a reclamação dele era gente que nunca aparecia na igreja não tinha nenhuma vida com vida eclesial no dia da ceia aparecia e ele conhecia a vida daquelas pessoas e tornou-se portanto um crítico delas então não vejo contradição ao contrário eu vejo coerência ele queria realmente que o comungante da ceia fosse alguém realmente presente nos demais trabalhos da igreja é, Mateus Liberais nos costumes, como são os democratas liberais? Liber... Matheus faz uma pergunta, acho que está mais relacionada ao no tema político. Né? Liberais nos costumes, como são os democratas liberais? Não, não, não. O, é, quando eu falo que o Jonathan Duarte seria um liberal, liberal no, no campo político, né? Campo li livre comércio, né? É, liberdades individuais, igreja separada do Estado, nesse sentido que ele era um liberal. Não no sentido dos costumes como hoje se aventa, né? No sentido clássico do termo. Excelente aula, aguardamos as próximas. Cadu Lima, parabéns ao seminário congregacional pela iniciativa, é, pela iniciativa. Exposição brilhante. Gente, olha, chegamos ao fim. Quero agradecer a presença de todos aqueles que estiveram conosco. Amanhã, Dietrich Bonhoeffer e Luiz Kumaru falando do grande teólogo luterano que foi. Morto pelas tropas de Hitler em abril de 1945. Deus abençoe a todos. Foi um prazer muito grande ter todos vocês aqui. Amanhã, às 19 horas, eu aguardo todos vocês. Ao pastor Davidson, que me acompanhou com as perguntas, minha gratidão, nosso querido secretário do seminário. Amanhã a gente se encontra. Deus abençoe. Um abraço. Fiquem com Deus.